gurias e gurias, tudo certo com vocês? Tinho aqui novamente para mais uma dica, um tutorial, como vocês quiserem definir. E esse foi um pedido do nosso inscrito, The King. Na verdade é XXD_KingXX. Ou XX, sei lá, eu não vou tentar acertar de novo. Basicamente ele pediu para explicar como fazer as armas avançadas do Tinkers e como consertar. No último vídeo nós fizemos a Smeltery, essa grande usina de fundição de minérios que tá ali atrás de mim. E hoje eu vou mostrar como fazer as bases para poder começar a trabalhar com as nossas ferramentas especiais desenvolvidas e muito bem trabalhadas. Mas primeiro, os nossos patrocinadores. Flautas do Tiririca, ótima para tocar uma simples música. A detalhe, ainda estamos em clima de Natal, por isso nós ainda estamos com um baú verde de aniversário. Opa, de aniversário não. De festas, de Natal. É, de presente. É, de embrulho de presente. Bom, basicamente no nosso último vídeo eu expliquei como fazia o Smeltery. Beleza, teve o Smeltery Controller, a drenagem, a mesa de trabalho e essas coisas todas. Primeiramente, você tem que saber que você tem que ter dois minérios base. São eles, o alumínio derretido, isso no caso Sky Factory. Se for o Tinkers Constructor purão, tem que ser ouro. Com ouro, a gente faz os moldes. Com ferro ou algum outro minério, a gente faz as ferramentas. Clicando com o botão esquerdo do mouse, a gente movimenta esses minérios que estão derretidos aqui. Vamos colocar o ouro embaixo. Eu vou colocar aqui, ó, uma barra de ferro. Velho. E a nossa espada com a lâmina grande, eu acho que é essa aqui. Não, essa é reforçada. Tá, ficou faltando a placa grande e a haste reforçada que eu tô fazendo aqui agora. Cara, isso gasta muito ferro. Aí, pronto. Ok. Vamos fazer nossa espada boladona agora. Ok. Ahaha! Tá aí. Ataque 10.84. Cara, é muito forte. Modificadores 3. Efeitos. Ah, característico. Magnético e decapitador. Caralho. Caralho. Beleza, tamo aqui com nossas ferramentas do Tinkers. Vamos testar e vamos gastar um pouquinho pra ver como funciona. Pra começar, olha só. Esse machado de ferro eu já tinha feito previamente. O que que ele tem de tão especial? Velocidade 0.8, ele é meio lento. Mas dano de ataque 8.2, ele é forte de dano. E algo que ele não tá dizendo aqui é que ele é muito forte, cara. Ele é muito forte, quer ver? Eu vou acertar essa árvore aqui, ó. Aí, quebrou uns 3 blocos de uma vez. 4 blocos, cara. Ó, daqui pra cima. Essa aqui tem uns 5 blocos. Estamos com 4 blocos. Subiu pra 10, cara. Ele derrubou 6 blocos da árvore. Cara, é outro nível. A gente usa Tinkers Constructor por essas coisas. Agora, essa espada boladona. Ó lá, aquele porquinho ali, ó. Aquele porquinho. Vamos acertar o porquinho com a espada boladona. Dá uma dó? Dá. Dá muita dó, porque eu morro de dó de matar bichinho. Mas... caramba, morreu com uma pancada só da espada, cara. Tá, beleza, tô aqui embaixo da minha base agora. Peguei os invocadores de zumbi pra gente poder testar. Vamos jogar uns dois aqui. Vamos testar a espada agora. Vem cá, vem. Vem, vem pra cá. Ó, ó, tira mais dano com a espada comum. Morreu. Tá, mas não decapitou os bichinhos. Por que será, hein? Será que só apertei o botão certo? Deixa eu ver. Ó, botão direito. Ó, vem cá. Ó. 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 Olha, 3 batidas só, ele morreu. Ó, botão direito. Beleza. 1, 2, 3 batidas, cara. Matou os... ah, olha a cabeça dele. Decapitou. Ah, decapitou o zumbi. Ó. Decapitamos um zumbi. Agora somos cabeça de zumbi. Ah, boa. Tá, deixa eu tirar esse negócio que eu não gosto de ser zumbi, não. Estamos no Natal, não no Halloween. Agora a picareta. Bora testar a picareta. Já testamos o machado, agora a picareta. Ó. Opa. É, aparentemente a picareta de ferro, ela é só um pouquinho mais rápida, mas não tem nada de especial. Vamos partir agora para os upgrades e consertos. Sobre os consertos, reparem que minha picareta de ferro tá um pouquinho gasta. O que a gente faz? A gente vem aqui nela, clica com direito na forja, na tool forge, ou seja, na forja de ferramentas.
coloca a picareta aqui e algum material que você queira usar pra poder reparar. No caso, eu vou colocar aqui diamante. Cadê? Tum. Ó, reparem. Ela saiu no magnético de 2 para 3. Entrou diamante. A velocidade foi de 6 para 6,5. O ataque de 6 para 6. E o modificador para 2. E a durabilidade subiu para 776. Dá para subir mais? A gente vai descobrir. Eu tenho o redstone aqui. Redstone é um material usado para dar um up nessa parada. Ah, tá aqui o redstone, ó. Beleza, a gente pega o redstone. Pum! Mais um modificador. Olha, o acelerador pulou pra 1 de 50. Ó, o impulso de redstone enche a sua ferramenta com determinação. Ó! Vamos ver o que mais dá pra encher. Vamos encher com ouro aqui em cima. Dá? Não, ouro não dá. Vamos encher então com ferro. Ó, acho que a barra dela tá um pouquinho fraca. Acho que se eu colocar ferro, ele vai encher a durabilidade dela até o topo. Não, não foi também. Vamos ver se é lápis azul aqui. Olha, lápis azul e sorte 1 de 60. Você ganha todas as coisas legais e um monte delas. Ah, que legal. Olha, dá pra pôr até 60 lápis azul. A gente vai colocar 33. Aí falta o último item aqui, que eu vou ter que descobrir o que é. Tá, eu acho que esse último modificador aqui é Blaze Powder. Não. Olha, não dá pra pôr todos. Se eu colocar o Blaze Powder, flamejante, dano extra de fogo, incendei inimigos. Blaze Powder é legal pra ataque, cara. A gente não quer ataque, a gente quer sorte. Então volta, o lápis azul. Vamos pôr mais diamante? Não tá mudando muita coisa não, né? Se eu colocar mais lápis azul, mais redstone. Acelerado de 50 pra 50. Boa, boa. Vamos pegar ela pra ver o que dá agora. Pronto, nossa picareta boladona. Vamos testar ela. É, assim, ela é mais rápida. E eu tenho uma pequena ideia de que ela seja um pouquinho mais forte. Vamos descer até a Bedrock pra ver. Olha, estamos aqui na Bedrock. Vamos ver se ela quebra esses negócios aqui. É, galera, não quebra. Vamos quebrar. Tem um redstone aqui, vamos quebrar esse da... Ah... 19 redstones, vamos ver. 23, deu 4. 28, deu 4. É, tá dando uma quantidadezinha boa de redstone. Tá, vamos ver ela pra ataque, como é que ela se porta. Tá, tamo aqui na minha base de novo. Vamos ver se a picareta boladona serve pra ataque. Ô, o zumbi tá acelerado. É, não é tão boa pra ataque quanto a espada boladona, não. Se bem que eu tava tentando atacar correndo pra trás. Deixa eu tentar atacar correndo pra frente, que eu acho que esse que é o esquema. Ó. Ó, tirou uns 3 corações dele. Olha. Ó, pra ataque ela é boazinha, caras. Ela é boazinha pra ataque. Mas assim, o legal é que ela dura. Dura muito, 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 muito. E é mais rápida. Vamos fazer um upgrade na nossa espada boladona pra ver se ela vai dar mais dano, bem mais dano. Eu quero matar os bichos com uma pancada só. Moleque. Durabilidade. A durabilidade com diamante pula de 552 pra 1052. Meu, mais que dobra. Não, mais que dobra? Não, só dobra. Dobra. Vamos colocar o Blaze Powder, o Powder Blaze, pra flamejar os bichos. Vamos colocar tudo. 25. É, moleque. Ele aceita redstone junto? Deixa eu ver. Aumenta a velocidade. E qual o último item aqui? Lápis azul, né? Vamos ver se ela aceita lápis azul junto com os outros. É, não aceita. Não aceita. Olha a cara que ela ficou. Ficou bonita pra caramba. Com 33 de acelerador, que é só que eu tenho de redstone aqui. Flamejante 25, tá no topo flamejante. Duração do fogo 4 segundos. E a magnético 3. Caralho. Caralho. Vamos ali embaixo testar esse negócio agora. Acho que com um golpe só vai matar o zumbizinho. Quer ver? Vamos ver. Dois zumbis. Calma aí, galera. Eu fui muito mal nessa. Pera aí. Deixa eu tomar distância primeiro. Agora vai. Vem cá, seu safado. Vem cá. Eu peguei fogo também. Ó, dei duas pancadas nele e ele morreu.
E o bom, cara, é que vai durar muito. Olha ali a lateral. Ele tem mais 1000 golpes, velho. Eu não posso ficar andando pra trás quando eu... Ih, deu um zumbizinho. Esses são os piores. Morre, diabo. Ó, caiu uma cabecinha. Caiu uma cabecita. Vem pra cá, vem, sou. Vou ficar na água aqui porque é foda que você tá pegando fogo. 2 golpes só, cara. 2 golpes pra matar um zumbi. Ah, ele deu batata. Legal. Eu acho que a sorte é essa, ele dá uns itens diferentes. Por exemplo, aqui, ó. Esse pó de pedra luminosa eu não tinha. Ele apareceu aqui. E eu acho que só. Esse ferro. Eu não tava com esse ferro aqui, não. Ó, a barra de ferro é diferente. Caralho! Que legal! Caralho, velho! Então é isso, galera. Olha o tamanho da espada. Olha o tamanho desse negócio. Imagina isso aqui no PVP, velho. Imagina isso no PVP da vida. Então é isso, galera. Esse é o vídeo de hoje. Eu sou o Dinho. Muito obrigado por assistir, deixe seu like se você não deixou, se inscreva no canal se não for inscrito. E The King, obrigado pela dica e pelo pedido. É nóis, até a próxima, tchau!